Olá, pessoal. No vídeo anterior eu mostrei para vocês como que faz um achar a rua com quatro tentos para a gente aproveitar os pedaços de tentos, né? Não jogar mais que os pedaços que sobram fora. E hoje eu vou mostrar essa aqui para vocês, ó. Bonita também. E para quem fez a primeira, essa aqui vai ser moleza porque só vai mudar a última passada, pessoal. O resto é a mesma coisa. Então tá. Aqui ó, preparei, deixei nossos quatro tentos aqui na base bem distribuída. Vou pegar esses dois aqui ó, dar uma ajeitada neles. Pego os outros dois ó. E com os quatro, dou uma volta aqui atrás ó. Só uma volta ó, deixo eles bem distribuídos aqui ó. E firmo lá atrás com o dedo. E com o primeiro tento eu vou fazer isso aqui, o primeiro é esse do meu lado, pessoal. A gente vai seguindo até chegar no último do lado de fora, ó. Passo embaixo de um, em cima de um, embaixo de um. Aí, deixo ele parado aqui, ó. Giro um pouquinho. Aí vou para o nosso segundo tento, ó. A mesma coisa, embaixo de um, esse aqui, ó, é a voltinha do primeiro que a gente passou, ó. Embaixo de um, em cima de um, embaixo de um. Só eu começar a fazer vídeo, começa a barulheira. Tem um cachorro por aí que não cala. Aí, giramos. Vamos passar, ó, o terceiro, a mesma coisa, ó. Embaixo de um, em cima de um, embaixo de um. Esse aqui é a voltinha do segundo que a gente passou. A gente passa embaixo dele. Ó, embaixo desse, em cima desse. Embaixo desse, ó. Giramos novamente e vamos para o último, ó. O último aqui, ó. A mesma coisa aqui, pessoal, ó. Vamos passar embaixo desse aqui, ó. Que é a voltinha do terceiro que a gente fez. Em cima desse e embaixo desse, ó. Em cima de um, embaixo de um, em cima de um. Aí. Ficamos assim até o momento, ó. Então, como eu disse que só muda a última passada, vamos fazer isso aqui, ó. Vamos escolher um desses aqui, ó. Passo em cima desse, embaixo dessa ponta aqui, ó. Vou segurar a ponta só para não misturar os tentos, ó. E acompanho esse tento aqui, ó. Vou passar em cima desse, embaixo da ponta. E passo aqui, ó. Em cima desse, embaixo desse. E deixo ele parado ali, ó. Saindo para fora, deixo ele parado. Vem no próximo aqui, ó. Continuo segurando essa ponta da frente. Agora, como eu já passei um, aqui não é em cima de um mais, ó, em cima de dois. E a sequência é a mesma, ó. Embaixo da ponta. E vamos seguir esse aqui, ó. Passando em cima de um, embaixo de um. Também. Deixar mesmo ele parado. Vamos para o nosso terceiro tento aqui, ó. Em cima desses dois, ó. Esse que tá preso e o que eu acabei de passar. Por baixo da ponta aqui, ó. E passamos aqui, ó. Acompanhando esse tento pela direita dele. Por cima de um, por baixo de um. O último, pessoal, vamos passar em cima de dois, não tem a ponta mais, mas a gente passa embaixo da primeira voltinha que a gente passou, ó. Também é uma charrua bonita, rápida de fazer, igual a outra. Pô, pessoal, até aqui, para quem fez a nossa primeira charrua, tudo igual, né? Não teve mudanças, né? Chegar isso aqui um pouquinho. Então agora aqui
começa a mudança na nossa última passada. O normal dessa charrua é ficar os tentos todos para cá, mas eu vou voltar eles lá no final igual os outros para vocês verem como fica bonito, ó. Vocês lembram que no vídeo anterior eu fazia isso aqui, ó. Passava em cima desse e por baixo desses dois aqui junto com a ponta. Agora não, pessoal, vem a mudança aqui, ó. Vou passar em cima do X aqui, ó, e mais a ponta. Então eu vou passar em cima de 3 e entro aqui, ó, separando essa duplinha e a duplinha da frente, ó. Tá vendo, ó? Em cima de 3, embaixo de 2. Ô, pessoal, peguei um lá de trás. Vamos voltar de novo. É esse, ó. Peguei um bem atrasado. Então vai, vamos de novo, ó. Por cima do X mais a ponta, por cima de 3. Por baixo de 2, separa nessa duplinha da ponta e essa. Deixa ele assim, ó. Aqui, ó. Tem mais uma duplinha, passo por cima de 2 e por baixo de 2, ó. Saindo aqui pro lado de fora. Vamos para o outro aqui, ó. Da mesma forma, pessoal, em cima do X, mais a ponta aqui, ó, passando por baixo de 2. Então é por cima de 3, por baixo de 2, ó. Vocês estão vendo que só muda na última passada, pessoal, e a diferença é enorme. Então encontramos mais uma duplinha aqui, ó. Passamos por cima de 2, ó. Um tá aqui embaixo do meu tento, o outro aqui por baixo de 2, ó. Vamos para o nosso terceiro tento. A mesma coisa, ó, ó, o X aqui, ó, passa aqui em cima do X, mais a ponta, separando essa duplinha e essa duplinha da frente aí. Então vai ser em cima de 3, embaixo de 2. Vocês vão ver a diferença, pessoal. Mais uma duplinha aqui, ó, passa em cima desses dois e por baixo desses dois. Olha, gente, acabando o meu vídeo, ó, ao trem para atrapalhar esse trem, eu vou te falar, viu? Mas vamos continuando, o tempo tá curto e tem que ficar assim mesmo. Vamos para o último aqui, ó, em cima do xizinho aqui. Não tem mais a ponta porque é o primeiro que a gente passou, então a gente vai passar assim, ó, por cima de 3 aqui, ó. Entra essa primeira duplinha por baixo de 2, ó. O único tempinho que a gente tem para passar o vídeo, aparece o danado do trem para atrapalhar nosso esquema. Então, encontramos aqui, ó, mais uma duplinha. Vamos passar por cima de 2, por baixo de 2. Saindo para fora. Esse aqui, pessoal, é o normal dessa charrua, os 4 tentos para lá, mas eu resolvi passar eles para trás, ó, igual os outros. Vou acompanhar essa ponta aqui, ó, furando para frente lá, ó, e voltar. Só porque esse aqui, pessoal, na hora de ajustar esses que a gente volta, a gente não pode puxar eles demais, como que ele sai por baixo e volta por baixo. Aí ele desmancha esse formato aqui, ó. Só subindo aqui já estaria pronto, mas eu gostei mais dele assim. Voltando mais um. Esse aqui, ó, é o único que eu não vou ajustar demais, esse que a gente desce ele. Vamos descer mais um. Aí vocês já estão tendo uma noção como que ele fica bonito, né?
Esse aqui também é o outro que eu não puxo. Eu só ajusto ele, que o normal as pontas ficar tudo para cá. Mas vamos descer mais um aqui. Vamos dar uma ajustinha de leve, porque não vou ajustar muito. Ainda quero aproveitar esse teto para a gente fazer um outro vídeo. Vou dar uma ajustadinha aqui, pessoal, só para vocês verem como ela é bonita. Vou começar aqui, vou até marcar, porque na outra eu fiz confusão. Ó, comecei nesse, então não é que tá preso, né? Vou dar uma puxadinha nele aqui, ó. E vou girando até sair do outro lado. Não vou ajustar muito aqui, é só para vocês verem, ter uma noção como que fica esse segundo modelo nosso. Ó, essa aqui para sair para baixo, ó, só dou uma puxadinha nela. Então eu comecei nesse aqui, vou passar para esse, ó. Ele tá preso aqui, vou dar uma puxadinha nele, ó. Vocês vão ver como ela fica bonita. Ajustando, continuando ajustando. Esse aqui passa por fora agora, bastante cuidado com ele, que ele tem que ficar por fora aqui, ó. Esse aqui é aquele que eu só chego, senão ele desmancha essa última passada. Então agora passamos esse, vamos para esse, ó, marcar ele também, ó. Agora você não vai mais desperdiçar tentos. Esse aqui também eu não puxei ele muito, senão ele entra lá para baixo, tá vendo? É bem diferente. Isso aqui é uma charrua para ficar bonita, não é um lugar que vai ter que forçar ela muito, viu, pessoal? A outra, sim, a outra pode. Essa aqui é mais é boniteza, um lugar que você precisa fazer para ela ficar bem bonita. Porque vocês vão ver como ela é diferente da outra. Esse aqui é aquele que eu só chego. Marquei esse, né, pessoal? Ajustei esse, eu marquei esse e esse. Falta esse, ó. Então vamos lá, ele tá preso lá, vou dar uma puxadinha nele. Aqui deixo ele um pouco para fora, ó. Ó, para ele não entrar lá por baixo. E aqui, pessoal, de vez em quando sai um pouquinho do foco, mas e é só ajuste, não importa não. Ajustar pro amigo é beleza, moleza. Esse último aqui é aquele que eu gosto de deixar ele por fora aqui, ó, para destacar. Vamos puxando. Agora foi o ajudante que começou a gritar ali. Aí, pessoal, os outros vocês podem ajustar à vontade. Esse aqui, ó, ou você deixa para cima sem voltar igual eu voltei essa última passada, ou não ajusta ele muito aqui não, ó, porque senão ele entra lá embaixo e desmancha a última passada. Eu deixo ele assim, ó, aparecendo só um pouquinho dele, ó. Aí as outras passadas eu ajusto bem porque prende ele, ó. Minha suvela caiu ali, fez um barulhinho. Aqui, ó, vou. Ó, ele estando aparecendo pra mim, tá ótimo, ó. Não posso puxar ele lá pra baixo, porque como ele sai por baixo, volta por baixo, se apertar mais, ele desmancha a passada. Agora vou tirar aqui a nossa fita que prendeu nossos tentos para vocês verem como fica. Então esse é o nosso modelo 2 de charrua de quatro tentos. Espero que os amigos gostem.
Aí, pessoal. Tá vendo como ela fica bonita? Aqui nós deixamos com quatro tentos para baixo, quatro para cima. O normal aqui, essa charrua, por exemplo, faz ela como um arremate e você pode seguir a trança de oito encapando, porque os quatro tentos vão, os oito tentos vão ficar para lá. Mas para ela ficar bonita, eu deixei ela com quatro tentos para um lado, quatro para o outro, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Eu acho que minha base é muito grande, muito grossa, eu vou ter que ir ajustando ela para ela ficar mais bonita um pouquinho, ó. Tá vendo, pessoal? Mudamos aqui só a última passada. Para quem viu a primeira, lembra como é e veja só que diferença, pessoal. Muito grande, né? Então, eu fiz essa na corda aqui para mostrar para vocês. Eu nem voltei os tentos, ó. E essa aqui é do nosso vídeo. E quem gostou, curta, né, pessoal? Compartilha, se inscreva no canal. Se inscrever no canal é muito importante, e compartilhar também é muito importante para os outros amigos conhecerem, e vocês ajudam o canal a crescer. E se gostou, comenta, né, pessoal? Se não gostou também, pode comentar, né? Só porque tem alguns que comentam meio esculachando a gente, né? Mas e não gostou, o direito de comentar, dar uma sugestão. E se gostou, mais um motivo para comentar, né, pessoal? E vamos curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Então, até o próximo vídeo. Eu gostei muito dela, ó.